conversa de um caso terminando. Eu falo, o outro escuta e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega depois que um descobre e o outro não se entrega. Quem vai sair a umas coisas põe na mão, enquanto o outro fuma o cigarro na sala. O coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte. Longe um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa amarrotada. E a mulher em crise, quantas vezes chora a dor de ter perdido um grande amor que foi embora. Mas quando vem a volta, o homem se arruma, faz barba, lava o carro, se banha e se perfuma, e liga pra um amigo que tanto lhe deu força, e jura nunca mais vai perder essa moça. E a mulher se abraça, mãe, diz obrigado, e põe aquela roupa que agrada ao seu amado, e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas e o amor de sobremesa. A solidão dá espaço pro amor que estava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora a força da paixão que tem dois corações e uma história. A força da paixão, a força da paixão